Em 5 segundos, Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Estamos iniciando o Norte Notícias. Acompanhe os destaques de hoje. Cruzada evangélica sábado em praça pública. Passeata em favor da água mobiliza alunos do Betel. A água é muito importante pra gente. Se nós não economizarmos, a gente não vai mais existir. Futebol Independente de Pedras de Maria da Cruz jogará pela Copa Norte Mineira. Polícia Militar prende homem que furtava residências. Nos últimos dias, a gente recebia algumas denúncias e registrava alguns fatos de ocorrência de furto, né, na parte alta, bairro Novo Milênio, na parte alta da cidade. Manifestação contra a reforma da Previdência ganha as ruas da cidade. E nós não somos os únicos prejudicados. Todos são prejudicados com essa reforma da Previdência. E ainda, preço do combustível gera protesto em Januária. E acho que é válido esse movimento, só assim a gente consegue obter os objetivos. Fique ligado, agora, no Norte Notícias. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Olá. Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho. É o tema da Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Januária, que vem percorrendo as praças da cidade a cada fim de semana, levando ao conhecimento das pessoas a Palavra de Deus. O projeto chamado de Cruzada Evangelística chegará neste sábado, a partir das 19h, na Praça do Índio, perto da garagem da empresa Santo Antônio. O evento contará com a presença de cantores e ainda haverá louvores de adoração e testemunhos. Outras informações no 3621-2138. No encerramento do mês da água, cerca de 200 alunos de 12 turmas do Colégio Betel, em Januária, foram às ruas em favor da preservação do precioso líquido. A viatura da Polícia Militar foi abrindo o caminho e os alunos foram ganhando as ruas do centro comercial. Estes pequeninos demonstraram a toda a população a necessidade da preservação da água. As mensagens usadas nas várias faixas que foram esticadas traziam reflexões importantes. Ensinamentos que a turma conquistou com a ajuda dos educadores. Eu aprendi que devemos valorizar a água, que não devemos gastar, por causa que a água está acabando e tudo que a gente precisa é da água. E se a gente demora no banho para lavar as louças, essas coisas, tudo vai estar gastando a água. Por onde a passeata passou, despertou a atenção de outras pessoas que observavam com atenção. O clima parecia de festa, mas o assunto é sério e merece a conscientização de todos nós. Bem, eu aprendi que nós todos temos que economizar. E sabe, não é brincadeira, não. A água é muito importante pra gente. Se nós não economizarmos, a gente não vai mais existir. Para todo o corpo docente do Colégio Betel, trabalhar temas como água é de fundamental importância para as crianças de hoje. Nós estamos fazendo um trabalho intensivo de conscientização da importância da água. E nós temos que começar com os nossos pequenininhos, que leva para a família e para toda a sociedade anuarense, mostrando a importância
de preservar a água para não faltar no futuro. Então nós estamos com o projeto Água é Vida, onde o Colégio Betel é defensor constante dessa batalha da água na nossa sociedade. Parabéns aos alunos, aos professores, à instituição Betel em Januário. A seguir, futebol. Independente de Pedras de Maria da Cruz jogará pela Copa Norte Mineira. E ainda, Polícia Militar prende homem que furtava residências. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Vamos falar de futebol. Duas partidas vão movimentar o distrito de Brejo do Amparo neste fim de semana, dentro da 5ª Copa Integração. Amanhã jogam União e Bragantino, enquanto no domingo a bola rola para Estrelinha, Titã e Barreiro. Os jogos acontecem no campo Serra Verde, com início às 4 da tarde. O Independente, clube tradicional de Pedras de Maria da Cruz, fará neste domingo sua segunda partida pela Copa Norte Mineira de Futebol de Campo. A partida está marcada para as 15h30 no campo daquela cidade, Ribeirinha. O adversário é a seleção de Miravânia. Em sua estreia, no fim de semana passado, jogando em Montalvânia, o Independente venceu por 2-0. Inicia neste domingo, dia 2 de abril, a terceira Copa de Futebol Society da comunidade Bom Jantar. Duas partidas estão programadas. São Lucas Bom Jantar versus MT Avenida, às 9 horas. E às 10 horas, o duelo será entre Riachinho e FRG. A competição tem o apoio da Liga Januarense de Desportos. Um homem que praticava furtos em residências no bairro Terceiro Milênio foi preso pela Polícia Militar. Nos últimos dias, a gente recebia algumas denúncias e registrava alguns fatos de ocorrência de furto, né, na parte alta, bairro Novo Milênio, na parte alta da cidade. Foram feitos alguns levantamentos, né, por parte do nosso setor de inteligência e levantamento de algumas ocorrências. E na data de ontem, nós fomos solicitados, inclusive, por uma mãe de um autor que estaria vendendo praticamente todos os pertences da residência em virtude de vício, né, entorpecente. A viatura, diante de tal denúncia, né, dessa solicitante, deslocou ao local, foi confirmado esses dados, conversou com esse indivíduo. Ele realmente afirmou que era usuário de drogas e que teria vendido um certo produto, né, um vasilhame de gás, para uma determinada pessoa. A viatura foi feita o contato, através desses levantamentos, fez o contato no local, constatou a situação de receptação, né, na residência da autora. Foi verificado também uma situação de cometimento de crime ambiental, uma vez que foi apreendido diversos pássaros, né, lá na residência, em desacordo também com a legislação ambiental do nosso país. Diante disso, né, foi efetuada a prisão dessa senhora por receptação, do indivíduo também de 18 anos pelo cometimento do furto. E através dessa movimentação na residência, também nós recebemos diversas ligações, 190, passando a situação de que na noite anterior, esse mesmo indivíduo que teria vendido esse vasilhame de gás, ele teria sido visto nas proximidades ali, guardando diversos produtos em atitude estranha, atitude suspeita, em um matagal ali próximo. Os militares, diante disso, foi fazer a verificação e encontraram, né, duas malas escondidas, né, num matagal, num lote vago lá, e constataram que dentro dessa mala e mochilas haviam diversos produtos oriundos de furto. Dentre eles, né, um frigobar, um micro-ondas, né? E na denúncia constava inclusive também
a autoria, né, a coautoria de um outro indivíduo que teria escondido esses materiais ali próximo. A viatura fez a identificação desse indivíduo, os militares fez a identificação, fez os levantamentos, conseguiu efetuar a prisão desses indivíduos e eles relataram e confirmaram que realmente, né, na noite anterior, haviam furtado todos esses produtos, que inclusive alguns deles, né, celulares, mochila, alguns outros objetos, foram encontrados na casa desse outro autor. Acompanhe após o intervalo, manifestação contra a reforma da Previdência ganha as ruas da cidade. E ainda, preço do combustível gera protesto em Januária. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Estamos de volta com o Norte Notícias. Januária recebeu nesta manhã de sexta-feira mais atos contra a reforma da Previdência e o projeto de lei que autoriza o trabalho terceirizado. A mobilização saiu da rodoviária e passou pelas ruas do centro comercial da cidade. Hoje nas ruas do país, dia 5 de Januária, para denunciar a reforma da Previdência que é prejudicial ao trabalhador. E lembrar o trabalhador comum que nós não somos os únicos prejudicados. Todos são prejudicados com essa reforma da Previdência, do mais simples ao mais gabaritado. Porque a reforma, ela iguala todas as pessoas de uma forma injusta. Por isso, os trabalhadores nas ruas hoje do país é para dizer que basta a reforma da Previdência. E pedir à população que, comprando o seu deputado, o seu senador, que você votou, para que ele não vote como trabalhador. Porque votar como trabalhador hoje, em 2018, ele não vai votar. Esse recado tem que ser dito ao deputado federal do Rio. O objetivo de chamar a atenção das autoridades e dos proprietários de postos de combustíveis de Januária aconteceu na noite desta quinta-feira, 30 de março, uma carreata de protesto contra os valores cobrados, principalmente pela gasolina
que está quase R$ 4,00 o litro. A mobilização começou pelas redes sociais com o grupo Baixa Combustível. Os participantes se concentraram na Praça Tiradentes e lá seguiram em carreata até os postos. Condutores de carros e motos, mesmo em pequeno número, conseguiram fazer barulho. Em cada estabelecimento, os motoristas e motociclistas abasteceram R$ 1 e exigiram o cupom fiscal. Em Januária, atualmente, o preço da gasolina está sendo cobrado a R$ 3,85, R$ 3,87 e perto de R$ 4,00 o litro. O que para estes manifestantes é totalmente abusivo. Januária hoje tem muita coisa errada. E uma delas, esse preço abusivo praticado pelos postos de gasolina. Eu acho que nós merecemos um preço mais justo. Está muito caro. O preço está alto. A diferença de Montes Claros para aqui é muito alto, entendeu? Eu acredito que aqui já está na hora de os preços abaixarem. E é uma luta justa, entendeu? Porque Januária, o preço realmente está elevado. E acho que é válido esse movimento, só assim a gente consegue obter os objetivos. Durante o protesto, que foi pacífico, a Polícia Militar compareceu com viaturas circulando e ainda com policiais acompanhando mais de perto. Charles foi um dos incentivadores do movimento. Segundo ele, o ato é por preço justo. Nós pesquisamos e todos os postos de Januária, a maioria, grande parte deles, abastecem no mesmo lugar, na mesma refinaria. Ou seja, o valor vem o mesmo para todos. Porém, o que nós não conseguimos entender é porque um posto que fica a menos de 4 quilômetros um do outro cobra 15 a 20 centavos a mais no valor do combustível. O nosso movimento, o movimento a baixa combustível, não é que nós queremos combustível gratuito, não é isso. O que nós queremos é pagar o justo. Nós vemos cidades próximas a nós, como por exemplo Maria da Cruz, onde nós temos um posto lá que está cobrando R$ 3,73 no litro de gasolina. Aí você pensa, pô, é uma cidade que está a 10 quilômetros de mim, então em Januário eu pago quase 40 centavos a mais por isso. Nós que temos carro, nós que temos moto, o índice de movimento de Januário é muito maior do que Maria da Cruz. Então o nosso movimento hoje não é ferir nem denegrir a imagem da cidade, muito menos aos donos de postos. O que nós pedimos encarecidamente aos donos de postos de combustível de Januária, que por favor repensem nos valores, né? Sentem entre si e não façam todos os valores iguais, mas que por favor pensem em quem abastece Januária. Né? Nós temos tantos problemas como rua esburacada, manutenção de veículo, e ainda assim hoje nós não conseguimos mais abastecer um carro hoje com menos de R$ 20. Então hoje é importante que o povo de Januária acorde e venha aderir ao nosso movimento. Hoje nós imaginávamos que viriam muito mais carros, muito mais motos, que não foi possível. Mas isso é apenas o início. No próximo mês agora, nós já vamos encadear uma nova ação em Januária, aonde eu tenho certeza que o povo de Januária que tem carro, que tem moto, com certeza vai aderir a esse movimento. O Norte Notícias fica por aqui. Uma ótima sexta-feira e até amanhã no Norte Notícias Retrospectivo. No nosso site você confere estas e outras notícias. É só clicar tvnortemg.com. Obrigado. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição.